Olá, estamos aqui na Divino Design mais uma vez com muitas novidades. E para acompanharmos o que anda aí no mundo da decoração, hoje nós vamos falar sobre madeira e ferro. Quem acompanha as tendências sabe que a madeira está em alta novamente, acompanhada do ferro, que dá uma leveza, né, Wagner? Sim, dá um ar mais moderno, essa pegada industrial que tá super forte agora, tá bem tendencioso, né, que mistura o ferro com a madeira, né, tá super em voga e a gente vai mostrar um pouquinho disso para vocês aqui. Olha só, pessoal, olha que graça esse conjunto de mesinha. Então assim, o pezinho de ferro dando aquela leveza no ambiente, madeira maciça, e essa madeira mais clara, assim, a gente tá super na vibe que a gente chama uma onda mais natural, que dá aquela leveza na casa, que combina com móveis mais escuros, com móveis mais claros. Às vezes as pessoas me perguntam, tá, Giovanni, eu tenho um móvel clássico, isso combina? Combina muito. A decoração hoje não tem mais regras, né? A regra é que a gente se sinta bem, se sinta confortável no nosso espaço. É imprimir a identidade da gente, né? No nosso espaço, né? Sim, sim, o nosso jeito, né? Então, assim, ó, Wagner, acho que vale a pena mostrar esse tamborete. Esse aqui é um dos nossos lançamentos. Além dessa opção de uma mesinha auxiliar, ele também é um puffzinho também. Um design super moderno e bem utilitário também, né? Acaba sendo multifuncional, tanto para assento quanto para mesa lateral, de uma forma bem bonita, né? E com um design bem bacana. Onde usar isso? Pessoal, a gente usa isso na sala de estar, do lado da nossa mesa de centro. A gente usa do lado do sofá, do lado de poltronas, no hall de entrada. Eu, particularmente, gosto muito embaixo de aparadores. Eu não gosto de aparador com aquele espaço vazio. E olhem isso aqui, que mimo! O inverno chegando, para quem tem lareira em casa, botar na frente da lareira, que são os mini gardens. Também de ferro, com a proposta toda em madeirinha, que eu acho que dá um charme muito especial. Aqui nós vamos ter os gardens maiores. Dá para customizar, pessoal. Olha só que legal. Tem gente que coloca ali dentro lâmpada, tem gente que coloca fita de LED. Então é sempre uma proposta legal. O garden usa como mesa, como banquinho, do lado de mesa, do lado de bancos, do lado na sacada, que eu acho que fica muito bacana. Enfim, são peças super versáteis. Acho que é essa aqui, né, Wagner? Ah, essa aqui é uma graça. Essa banqueta, então, nós retornamos com ela na loja, né? Teve alguns pedidos, nós tivemos em um outro momento esse mesmo modelo, e agora, então, ela chegou pra nós aqui, também chegando nessa pegada industrial, acompanhada da madeira com ferro, que fica super bacana nos espaços. O que é bacana é que ela não tem encosto, então ela otimiza o espaço também em uma bancada, o que é bem legal também. Sim. E olha só, pessoal, para quem é apaixonado por bancos, assim como eu, esse é um banquinho todo ripado, também de madeira maciça. A gente tem ele em um lugar e tem ele também em dois lugares. Aí as pessoas me perguntam, Giovanni, é linda, onde usar? A gente usa na sala ali para dividir o estar com o jantar, a gente bota no hall de entrada, enfim, atrás do sofá, esses bancos até no pé da cama, pessoal, fica um charme. Mais uma vez, acho que vale a pena falar, já que a gente está falando de madeira, né, Wagner, falando de ferro. A casa da gente tem que ter o nosso jeito. Eu penso que a madeira traz uma vibração muito positiva para casa, é uma pegada bacana, é atemporal, não sai de moda. Verdade. E fique ligado, porque o ferro significa solidez, tudo aquilo que é forte. Então, para quem gosta de pequenos detalhes, mas que tragam uma identidade muito bacana, vem aqui na Divino. Nós estamos cheios de novidades. Na Anitta Garibaldi, 699, são 4 andares com elevador, com mais de 5 mil itens à pronta entrega.